Olha o contra-ataque do Bahia, pode ser perigoso. Tá chegando e chegando com muito perigo, Marcos. Tocou na frente, Avery driblou, bonito. Pode fazer o gol, tocou pro Jobson. Olha a chance, bateu. Gol! É do Bahia! Jobson com a número 11. No finalzinho do jogo, aos 47 no segundo tempo. Faz o gol do Bahia num contra-ataque fulminante. Vibração do torcedor do Bahia. Saiu num toque de cabeça do Tite, numa cobrança de falta do Fluminense dentro da área do Bahia. E aí começou o contra-ataque fulminante. Bonito o drible do Avni. Ele toca, abrindo o jogo com o Jobson. Toca no alto do goleiro Diego Cavalieri. Para fazer um para o Bahia, zero para o Fluminense. Não teremos 0-0 aqui, Lédio. Não teremos. O resultado é merecidíssimo. Bahia jogou mais que o Fluminense, criou muita chance. E esse jogador Ave, né? A gente já havia chamado a atenção, é muito rápido.